lugar, eu não acredito. Eu nunca me encaixei, não tinha meninas negras. Eu sempre me achava. Eu sempre amei. Eu acho que eu cresci como todo mundo, todas as mulheres. No momento da adolescência começou a ter muito uma insegurança de ver uma imagem de uma beleza que era inalcançável. Eu fui uma criança feia, de óculos, fundo de garrafa e aparelho no dente. Nunca me encaixei. E eu sempre ouvi a minha vida inteira: que rosto lindo, pena que você é gorda. Aconteceu muitas vezes as pessoas me apontarem e julgarem e me agredirem também. Na escola não tinha meninas negras, eu não via ninguém com cabelo igual ao meu. Eu tinha vergonha do cabelo. Mas antes, quando eu era mais nova, era bem um problema, assim, tipo, magreza, óbvio. Não comia mesmo, assim, desde, tipo, muito nova. E eu sempre me achava a magra, media bunda, e que tinha perna fina. Eu sempre alisei o cabelo também desde pequena, então é uma coisa bem agressiva. Então eu não gosto de engordar, por exemplo, mas eu também não gosto de fazer dieta. Tem vários nichos de padrões, assim, que é da bunda, das Kardashians, que é do peito, que é do corpão, que é da magreza. É uma busca para todo mundo tentar se enquadrar. Eu me preocupava muito se eu tava bonita, se eu tava agradando. Eu não tô aqui pra agradar, sabe? Meu corpo não tá aqui pra ser um vaso. Hoje eu ouço muito assim: que legal, sua beleza tá ressaltada. Agora que você emagreceu, ressaltou a sua beleza. O que impedia que eu fosse bonita também, mais gorda? Assim, eu nunca vou ser essa menina branquinha, alta, do olho claro, loira, que tá nas capas de revista. Eu acho uma grande besteira essa coisa de padrão de beleza, você, né, seguir revistas, seguir modelos que estão muito fora da realidade. Outro dia eu tava pensando nisso, assim, por que a gente é tão exigente com a gente mesma, né, de perfeição e tal? Às vezes você não sabe, mas tá condicionado, tá fazendo porque tá condicionado. Você tá vendo na televisão porque todas as mulheres têm a bunda gigante, porque todas elas têm o cabelo do mesmo jeito, então você acaba fazendo, não sabe que tá sendo obrigado a isso, mas tá sendo. Você criar aquela imagem de uma coisa perfeita, que ela não existe, para você vender um produto. Eu passei a olhar, por exemplo, para as imagens de publicidade ou de capa de revista, eu não conseguia mais ver a imagem. Eu via o tratamento de Photoshop que tinha sido feito ali. Então já não me convencia, já não convence, acho que, sabe, convence quase ninguém, assim, hoje em dia.